Vamos. Eu tô lá na minha cama agora. Eu não aguento mais viver dentro dessa mulher medíocre e patética que perde tudo na vida. Como tá seu marido? Sua filha? Seu emprego? Você perdeu todos eles. Você é amaldiçoada. Já tá na hora agora de eu assumir isso aqui. Me tira daqui! Não. Esse é o teu lugar. Não. Não? Vai fazer o quê? Vai chorar? Eu tô pedindo muita coisa. Eu não vou perder minha vida se não tem escolha. Você não vai conseguir. Vamos acabar. Você não vai conseguir. Você não tem força pra isso. It's never very.